Alô, é da Ravan? Eu vi um anúncio seu aqui de um Sabian 20 polegadas. Me fale o som dele. Você quer que eu te fale o som do prato? Isso, o som do prato. Ah, entendi. O som do prato é mais ou menos assim, ó. Realmente esta marca Sabian é incrível. Mas e na bateria? Na bateria fica mais ou menos assim o som. Entendeu? Impressionante, melhor ainda na bateria, né? Mas é só curiosidade mesmo. Obrigado.